Você consegue acertar qual filme é esse? Feche os olhos e imagine o crepitar da fogueira. Uma família está reunida dentro da sala. A noite já caiu e o silêncio lá fora parece pesado demais. De repente, a filha, parada perto da janela, fala assustada: Tem uma família na nossa entrada. O pai se levanta achando que é brincadeira, mas, quando olha, lá estão eles. Quatro silhuetas imóveis, de mãos dadas, iluminadas só pela fraca luz do poste da rua. Nenhum movimento, nenhuma palavra, só a presença sufocante. O pai, tentando mostrar coragem, abre a porta um pouco e grita: Posso ajudar vocês? Nada. Nenhuma resposta. O vento sopra, mas eles continuam parados, olhando direto para a casa. A mãe segura os filhos, o coração disparado, enquanto algo estranho começa a incomodar. Aquelas pessoas parecem ter exatamente a mesma altura, a mesma forma de corpo, até a mesma postura que eles. De repente, uma das figuras, a maior igual ao pai, dá um passo à frente. O barulho do pé arrastando no asfalto ecoa no silêncio. Depois, os outros três o imitam, como se fossem reflexos atrasados no espelho. O pai fecha a porta rápido, mas antes que consiga trancar, ouve o som de passos pesados começando a correr. Eles vêm direto contra a casa. E é nesse momento, quando a família se desespera e percebem a verdade aterrorizante. Os rostos lá fora são os deles. Mesmos olhos, mesmas feições, mesmos sorrisos, só que distorcidos por uma raiva silenciosa. E aí? Conseguiu descobrir qual o filme?